Prazer. Meu nome é Bruno Moreschi, eu sou pesquisador e artista visual. Eu tenho aqui a felicidade de realizar esse curso livre chamado Imagens que Treinam Máquinas, Práticas, Corpos e Processos Históricos em Imagens que Não São para Serem Vistas por Nós, no contexto do projeto Impulso do Homeostase Lab. Antes de eu começar a apresentar e destrinchar o conteúdo que eu preparei para você, eu gostaria de me apresentar bem rapidamente. Eu sou mestre e doutor em artes pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Eu realizei parte das minhas pesquisas de doutorado na Universidade de Artes de Helsinki, na Finlândia, e eu possuo também um pós-doutorado na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, a USP. E nessa mesma universidade, eu também faço parte da coordenação de um grupo, o Grupo de Arte e Inteligência Artificial do C4AI, do Centro de Inovação da USP. Eu sou também pesquisador sênior do Center for Arts, Design and Social Research, o CADASAR, e minhas investigações elas estão muito relacionadas à desconstrução de sistemas e à decodificação de processos e práticas sociais no campo das artes, dos museus, da cultura visual e da tecnologia. Eu tenho alguns projetos, alguns eu vou mostrar aqui nessas aulas, reconhecidos por bolsas, exposições, instituições, como o Museu ZKM, o Van Abbe Museum, a 33ª Bienal de São Paulo, Prêmio Humus, Funarte, FAPESP, CAPES, a Universidade de Cambridge e também, mais recentemente, a Bauhaus Fellowship. Bom, gente, o conteúdo que eu vou apresentar nesse curso, ele é uma síntese de alguns textos e projetos artísticos que eu venho realizando ao longo dos últimos 4 ou 5 anos. Todos eles são relacionados ao que a gente costuma chamar de inteligência artificial, IA. Mesmo que esse seja um termo cada vez mais presente nas nossas vidas, eu vou tentar aqui evitar ao máximo usar o termo inteligência artificial na nossa discussão. Essa tal IA é um campo relativamente novo, iniciado após a Segunda Guerra Mundial, mesmo que seu nome tenha surgido de fato só em 1956. Para o professor de engenharia Niels John Nilsson, a IA ela é a atividade dedicada a construir máquinas inteligentes, sendo inteligência aqui entendida por ele como, abre aspas, aquela qualidade que permite que uma entidade, e é esse o termo exato que ele usa, entidade, funcione apropriadamente e com previsão em seu ambiente, fecha aspas. Mas a IA é também um termo problemático, a começar pelas duas palavras de que se apropria. O uso do conceito de inteligência para processos que, na verdade, não são bem da ordem da neurologia, mas sim da estatística e da probabilidade. E também a palavra artificial, que, na verdade, nesse caso, simplifica um conjunto de processos diversos, algum deles nem um pouco automático, na verdade, manuais e humanos, como eu vou discutir no terceiro encontro aqui desse curso. Por isso, por essas razões, eu vou evitar, o reforço dessas apropriações um tanto quanto imprecisas. E eu vou sempre preferir usar termos mais localizados dentro da IA, como, por exemplo, o termo aprendizado de máquinas. Em poucas palavras, e de maneira muito resumida, o aprendizado de máquinas se relaciona com a prática de utilizar algoritmos para melhorar o desempenho de computador a partir de experiências que otimizam respostas possíveis. Essa aprendizagem pode ser supervisionada com datasets de dados rotulados, por exemplo, o tipo que mais me interessa aqui, mas também pode ser uma aprendizagem do tipo não supervisionada. Outro termo e conceito que eu vou usar aqui bastante é esse que eu acabei de falar, dataset. O que é um dataset? Eles são, na verdade, dados agrupados e tabulados. Nesse curso, eu estou especialmente interessado naqueles usados que treinam dispositivos de aprendizado de máquina, os Machine Learning Training Datasets. Datasets são formas possíveis de organização de dados nesse atual contexto informacional, de modo que esses conjuntos se tornem estruturas que viabilizem justamente o aprendizado de máquina, ou, se preferirem, a tal da chamada inteligência artificial. Nesse sentido, é um modo de agrupar, não necessariamente visando a organização do excesso para a sua ou a minha compreensão, a compreensão humana, mas justamente para direcionar esses fluxos, esses dados, em benefícios do funcionamento de infraestruturas digitais.
Esse ponto me interessa muito aqui, pois é a essência desse curso. Como a gente pode deslocar esses datasets que são pensados para máquinas, para que ocorra também, para que ele seja compreendido por nós, uma espécie da nossa compreensão humana. Como lidar com a sua escala e as suas camadas, que nem sempre tão evidentes para nós. Por vezes, esses arquivos desses datasets, eles são imagens. E eu estou falando aqui de datasets de treinamentos que ajudam a treinar o que chamamos de visão computacional. Esse é um ponto e é um tema, um subcampo da inteligência artificial que me interessa muito e que eu basicamente vou discutir nesse curso, a visão computacional. Na maioria das vezes, essas imagens desses datasets são retirados de redes sociais como Flickr, sem nenhum tipo de autorização por parte de quem as publicou ali. É bastante provável, que o seu rosto, que o meu rosto esteja em alguns desses datasets. O reconhecimento facial, o carro autônomo e a moderação de conteúdos em redes sociais são algumas das materializações que essa tal visão dos computadores, a partir do aprendizado de máquinas, viabiliza, nos dias de hoje. Quase sempre, esses arquivos visuais, eles são organizados por meio de categorias e subcategorias, totalizando muitas vezes milhares e também, muitas vezes, também milhões de imagens. Há inúmeros datasets e modelos computacionais disponíveis na internet, e aqui nessa primeira, aula eu só cito um deles, o Open Images, da empresa estadunidense Google. Trata-se de mais de 9 milhões de imagens, com quase 6 milhões de enquadramentos, divididos em 600 categorias, cerca de 3 milhões de anotações sobre as relações desses elementos, dessas cenas, mais de quase 700 mil descrições mais gerais, etc. São números realmente muito grandes. Nessa imagem, por exemplo, que você pode ver aqui na tela, você está vendo algumas imagens do Open Images com marcações onde se encontra um ou mais copo ou garrafa de vinho. Na última aula, eu irei retornar a esse dataset para uma experiência em relação a esses processos de tagueamentos. Bom, a minha intenção principal desse curso, que a gente está começando hoje, é pensar em formas de lidar com essas imagens e com os inúmeros processos que se relacionam com elas e com o que elas viabilizam e também o que elas inviabilizam. A professora e artista Itu Steyer escreve que imagens pobres que circulam nos fluxos informacionais são compactas e assim conseguem viajar rapidamente. São mais arquivos do que conteúdos visuais, ou como ela escreve, perdem importância e ganham velocidade. Assim também são essas imagens de datasets utilizados por sistemas de IA, leves, velozes e triviais. Desse modo, colocadas juntos, elas não são facilmente visíveis. E elas só podem de fato ser visíveis, a partir dessa sua forma coletiva em movimento, como um enxame de abelhas ou uma nuvem de gafanhotos vistas à distância. Portanto, essa condição da imagem como dado exige que ela seja compreendida não mais a partir de conceitos e metodologias vindas de campos mais tradicionais da imagem, como a própria história da arte. Nosso repertório para análise de conteúdos específicos que uma imagem isolada, ou mesmo suas reproduções suscitam, já é historicamente bem apurado. Agora, a discussão agora parece ser outra, uma que carece de um entendimento maior dessa nova estrutura informacional. Nosso atual contexto, ele não é mais o da reprodutibilidade técnica, mas o da, digamos assim, padronização algorítmica. E é por isso que nesse nosso encontro, nos seguintes, nós vamos conhecer algumas experiências artísticas que tratam, evidenciam, destrincham parte dessa complexidade visual. Não é uma tarefa fácil, e também nenhum projeto artístico ou de pesquisa, de forma isolada, é capaz de dar conta sozinho desse problema. Mas eu acredito, que um conjunto de práticas experimentais com essas imagens e com a visão computacional como um todo pode ao menos amenizar essa opacidade e impotência diante de uma escala tão grande de cenas e tagueamentos. Para essa primeira aula, como bibliografia complementar, eu disponibilizei para vocês algumas sugestões de leituras. As duas primeiras sugestões são os livros que estão, infelizmente, em inglês, sem tradução para o português, não foram lançados ainda para português. O primeiro é o Machine Learners, Archaeology of Data Practices,
que em português seria Aprendizados de Máquina, Arqueologia de uma Prática de Dados, do Adrian Mackenzie. É um livro muito interessante que vale a pena ser visto. Ele desconstrói vários conceitos que aparentemente a gente não se dá conta em ferramentas, em sistemas de inteligência artificial. E também eu acho que é uma boa introdução crítica para a gente pensar melhor sobre essa ideia do algoritmo. Também um outro livro, esse mais focado em visão computacional, é o Automation Vision: The Social Impact of the New Camera Consciousness, que em português seria algo como Automatizando a Visão, o Impacto Social da Nova Consciência da Câmera, escrita por Anthony Makorsky e por Roman Wilken. Também é um livro muito interessante, e esse é um pouco menos técnico, e ele trata bastante dessa visão computacional e também dos usos dela, e também dá uma perspectiva muito histórica que eu vou tentar dar aqui, especialmente no nosso quarto e último encontro. Vale a pena a leitura. Eu também coloquei uma versão em português, publicada pela LIX Leaks, o Jornal de Estudo em Fotografia e Cinema, com o um texto que se chama Em Defesa da Imagem Pobre, da Ito Steyer, que eu falei aqui, essa artista alemã e professora, que eu falei nesse encontro agora há pouco. Eu sugiro muito que você leia esse texto. É um texto que não fala necessariamente de inteligência artificial, tampouco de visão computacional, mas fala dessa imagem, nesse contexto algoritmo, nesse excesso de imagens, e nessa aparente trivialidade dessas imagens, e também desse pensamento das imagens como dados de treinamento. É muito interessante esse texto. Portanto, eu sugiro que vocês leiam esses materiais antes de ir para a segunda aula, e na próxima aula a gente vai ver um pouco como a arte pode servir como prática para a gente tentar entender um pouco melhor a visão computacional. Em seguida, na terceira aula, a gente vai focar especificamente com uma ideia que eu gosto muito de trabalhar, de que as tais das máquinas inteligentes, na verdade, são máquinas com humanos inteligentes. A gente vai falar basicamente do trabalho, muitas vezes inviabilizado e precário, no treinamento de máquinas, nesse aprendizado de máquina. E por fim, no quarto encontro e o último, eu vou tentar trazer para vocês uma experiência, eu vou tentar passar para vocês, compartilhar alguns pensamentos que tentam colocar essa visão computacional e o aprendizado de máquina numa perspectiva histórica. Eu vou fazer isso mostrando algumas imagens, como eu falei, do OpenIMAGE, esse dataset de treinamento, a partir de uma experiência artística, um tanto quanto poética, que eu acredito que nos ajuda a pensar um pouco mais, não só sobre os conteúdos visuais dessas imagens, mas o que de fato elas se constituem como práticas, e como práticas históricas. Meu maior interesse nesse curso é mais do que uma discussão técnica. Eu nem acho que eu tenho essa capacidade, minha formação é artística, basicamente. Eu nem acho que eu tenho essa capacidade de fato oferecer um curso essencialmente técnico de inteligência artificial, de aprendizado de máquina e de visão computacional, mas eu acho que meu maior interesse aqui é oferecer um convite para vocês para pensarem essa tal da inteligência artificial não como uma coisa por si só, mas como algo em contexto, um contexto histórico onde a gente está inserido, e como ela é a continuidade e a potencialidade de várias práticas que já existem e já existiam no nosso mundo, em relação aos dados, em relação a treinamento de máquinas, em relação também a imagens e também a trabalho, como a gente vai ver aqui. É isso. Até o próximo encontro na nossa aula 2. Bom, começando aqui então a segunda aula. Nesse nosso segundo encontro, eu quero mostrar e discutir como experiências artísticas podem nos ajudar a entender os processos relacionados ao aprendizado de máquinas e à visão computacional. Para isso, eu vou utilizar dois projetos artísticos que eu realizei recentemente. Antes, porém, eu gostaria de destacar que há vários outros artistas contemporâneos que se interessam e trabalham com a questão do aprendizado de máquina e com a visão computacional. Alguns de formas mais indiretas, outros de formas mais diretas. Essas referências servem para você depois, por conta própria, pesquisar e ampliar o seu repertório. Primeiro, eu cito a professora e artista radicada na Alemanha, Ito Steyer, inclusive, que é autora
de uma das referências bibliográficas que eu indiquei na aula passada. Sobre visão computacional, há um trabalho em vídeo muito, muito interessante dela, que está disponível gratuitamente na internet, e que se chama How Not to Be Seen. Eu recomendo bastante que vocês assistam esse vídeo, é um vídeo também bastante divertido, tem muito humor, acho que vale a pena vocês darem uma olhada um pouco nas questões que ela levanta de formas muito, muitas vezes muito irônicas. Outro artista contemporâneo, de um estilo bastante diferente da Ito, mas que também vale a pena vocês pesquisarem, é o norte-americano Yan Cheng. Esse artista, ele não me parece tão interessado em visão computacional, mas eu acho importante porque os trabalhos dele costumam ser um pouco a apresentação de sistemas, ecossistemas, que vão se transformando a partir de processos de aprendizado de máquinas, de interações com o público e assim por diante. Então eu acho interessante, muito menos por conta da visão computacional, muito mais por conta desse processo de aprendizado de máquinas, desses trabalhos dinâmicos, e um pouco sem muito controle, né? Esses ecossistemas que ele constrói, chega um momento ali que não depende mais da ação do artista, né? Tentem buscar especificamente na internet por uma exibição solo que ele realizou em 2017, se eu não me engano, no MoMA PS One, e que se chama Emissaries. Bom, por fim, eu também gostaria de apresentar e de citar pelo menos uma artista brasileira que se interessa muito por aproximações críticas com a tecnologia e pela visão computacional. Professora e artista Gisele Bündchen. Recentemente, a Bündchen realizou uma exposição individual chamada Botânica Tirânica, no Museu Judaico de São Paulo, e que, a partir de técnicas de aprendizado de máquina, ela investigou a relação entre a taxonomia de plantas com os processos de visão computacional. Há também um catálogo muito interessante dessa exposição que já foi lançada. Pesquisem, vale a pena. E muitas das discussões que essa exposição traz, especialmente essa noção da taxonomia, vão ajudar bastante você a entender melhor as questões que eu vou discutir no último encontro do curso sobre a relação entre a visão computacional e os processos históricos de catalogação do mundo. Bom, feito essas indicações de referências, eu agora vou mostrar para vocês dois projetos que eu realizei em 2018 e início de 2019 com visão computacional. Eles estão baseados em um script, em um código de programação, criado em 2016 pelo pesquisador, parceiro e amigo também, Gabriel Pereira, da Universidade LSE, em Londres, e também pelo programador, Bernardo Fontes. Basicamente, esse script, ele é uma plataforma onde nós centralizamos seis inteligências artificiais comerciais das empresas Google, Microsoft, Amazon, IBM, Facebook e a biblioteca YOLO. E nessa plataforma, nesse script, qualquer imagem que era colocada ali, ela conseguia ser processada por essas ferramentas e os resultados ficavam disponíveis no formato de tabelas. Trata-se de uma plataforma aberta e gratuita. O código está no GitHub, que é um repositório de programação, então é também um projeto que está aberto para ação de outros programadores e de outros artistas. Quer dizer, esse script pode ser usado para outros projetos, não necessariamente meus projetos. A partir dessa plataforma, desse script, a primeira experiência que realizamos foi no Van Abbe Museum, que é um museu de arte contemporânea na cidade de Eindhoven, na Holanda. Por se tratar de uma coleção de museu com imagens de obras de arte contemporâneas, muitas vezes não figurativas e, em grande parte, bastante conceituais, os resultados dessas IAs, lendo essas obras, são bastante intrigantes, porque elas oferecem outros pontos de vistas, sobre um trabalho artístico. O que que a gente fez nesse projeto? A gente inseriu nessa plataforma, nesse script, 654 imagens de obras do Museu Van Abbe Museum, e isso gerou uma imensidão de resultados, mais ou menos 55 mil resultados. E eu realizei uma residência artística nesse museu durante um mês, um pouco mais de um mês, e me aproximei desses resultados e criei alguns modos metodológicos, experimentais e artísticos para lidar com essa quantidade imensa de dados. É claro que vários erros aconteciam
porque a visão computacional dessas ferramentas comerciais, elas não davam conta de ler a subjetividade daquelas obras. Ainda mais, como eu já falei, muitas delas não eram figurativas, eram muito conceituais. Mas em vez de descartar esses dados como simplesmente um erro, eu decidi fazer o contrário. Eu decidi honrar esses erros, eu decidi olhá-los atentamente e tentar entender o que que esses erros me revelavam sobre as estruturas dos bancos de dados dessas visões computacionais. Então foi, na verdade, um processo muito a inserção dessas imagens, dessas obras de arte contemporâneas e muito conceituais nesse script foi, na verdade, algo consciente para estimular erros, inexatidões dessas inteligências artificiais, justamente porque eu queria, a partir desses erros, tentar entender alguns modos, algumas ideologias dessas visões computacionais, embutidas nessas visões computacionais, vamos dizer assim. Primeiro, muitas das interpretações dessas ferramentas, elas liam essas obras de arte como produtos de consumos triviais, uma coisa que você pode comprar no shopping center, enfim, no mercado, etc. Uma obra, por exemplo, conhecida, então obras conhecidas de arte contemporânea eram muitas vezes lidas como um abajur, uma pintura famosa da coleção do Picasso era lida como um telefone, como um colar, e assim por diante, né? Isso, por si só, isso já é bastante curioso, e revela alguma coisa significativa, digamos assim. Que os bancos de dados dessas imagens, elas são constituídas por várias imagens de produtos de consumo comuns e, de alguma maneira, as inteligências artificiais que regulam parte da nossa sociedade têm esse ponto de vista claramente comercial, né? A gente também, e as próprias obras de arte são também produtos, né? Não necessariamente tão triviais, mas produtos de consumo, produtos dentro desse sistema capitalista, né? As obras de arte, elas não são isentas desse aspecto comercial também. Acho que essas IAs revelam isso de uma maneira bem incisiva. A gente também se deparou com algumas questões mais problemáticas e que desvendam aspectos ideológicos da visão computacional e dos datasets de imagens que as treinam. Uma delas, é a que, por exemplo, todas as vezes que a gente colocou alguma obra de arte com imagem de uma mulher, nua ou não, da coleção, especificamente na visão computacional do Google, essa ferramenta do Google quase sempre relacionava essa imagem dessa mulher a algo potencialmente erótico, né? Um índice chamado Racy aumentava significativamente quando havia uma imagem de uma mulher, mesmo que essa mulher não tivesse nua. Isso porque, certamente, os bancos de dados do Google e de outros datasets também estão repletos de mulheres erotizadas, né? O que, obviamente, não é uma grande surpresa, mas coloca a visão computacional relacionada não só com seus aspectos técnicos, mas em relação com toda a nossa produção de imagens na contemporaneidade, né? Então, dizer que, acho que esse exercício mostra também que a visão computacional ela não está desvinculada de outros processos relacionados à imagem e de outros processos de interpretações cognitivas que nós temos na nossa sociedade atualmente, né? E historicamente. O resultado dessa pesquisa do Van Abel Museum foram vários. Entre eles, eu destaco um artigo acadêmico chamado Artificial Intelligence and the Institutional Critique 2.0, que foi publicado no Journal AI Society. Eu vou deixar para vocês poderem ler, inclusive tem uma versão em português que foi publicada pela revista Farol. Mas também nós realizamos um filme, um curta-metragem chamado Recoding Art. E aqui eu vou pedir para vocês assistirem um trechinho desse vídeo que eu acho que explica melhor essa obra e também um pouco mais sobre essas questões ideológicas e essas interpretações enviesadas da visão computacional. Products. 611 of the 654 artworks were read by the artificial intelligence as products. Our list of results looked like an IKEA shopping cart.
Gabriel and I discussed how this interpretation could be problematic, to consider art as a product. But we also thought that there was a brutal honesty about what, in fact, an art object is. Agora, depois que vocês assistiram um trecho do Recording Art, eu gostaria de falar um pouco do projeto que eu realizei na 33ª Bienal de São Paulo, que se chamou a Outra 33ª Bienal de São Paulo. Durante 3 meses da exposição, eu me propus a permanecer naquele espaço e constituir um arquivo de compreensões alternativas da exposição. Então eu investigava o que estava acontecendo na exposição, mas sem nenhum interesse no discurso curatorial oficial. Então, junto com uma equipe muito incrível de colaboradores, Gabriel Pereira, Nina Bamberg, Guilherme Falcão e Bernardo Fontes, nós fizemos algumas experiências que se relacionavam com a visão computacional. O projeto era maior do que só sobre visão computacional, mas algumas 4 ou 5 experiências tinham a ver com o processo de visão computacional. Nós usamos o mesmo script que eu já falei para vocês no projeto Recording Art, mas agora, para analisar, por exemplo, o acervo de fotos históricas das 33 edições das Bienais que haviam ocorrido desde então. Né? Então, hoje, se alguém quiser estudar a Bienal a partir do ponto de vista dos computadores de nosso tempo, hoje isso agora é possível a partir dessas fichas que vocês estão vendo agora na tela. No site do projeto há várias outras fichas nesse sentido. Também uma outra experiência foi analisar via computador filmagens que nós realizamos da montagem da Bienal e de alguns percursos no espaço positivo. Nesses vídeos, que você pode assistir aqui, enquanto eu estou falando, a edição vai estar passando alguns trechos, é possível perceber a mesma recorrência já apontada no Recording Art de ver, entre aspas, o mundo a partir de uma lógica de consumo e também vários resultados que podem, por que não, oferecer resultados inesperados e até poéticos em espaços onde não há presença humana de fato. Né? Essa imagem que vocês estão vendo agora mostra, por exemplo, uma IA que se chama Open Image, que tenta identificar corpos humanos em imagens. Em vários momentos da montagem, ela identificava corpos onde, na verdade, não existia nessas cenas. Então, alguns desses trechos, desses vídeos, foram exibidos também no guarda-volumes do pavilhão da Bienal, em um espaço intermediário entre o fora e o dentro da exposição, que eu acho que esse fora e dentro da exposição era um conceito muito importante para mim nesse projeto da Bienal. Tanto nesse projeto, Recording Art, quanto no outro 33ª Bienal de São Paulo, eu pretendi sim discutir os vieses da visão computacional, mas não só. Pois eu acho que isso poderia fazer com que essas pesquisas ficassem só numa chave tecnofóbica e bastante pontual. Sim, eu acho que nos dois projetos eu almejei complementar alguns dos estudos críticos em relação à IA, que se concentram nos erros e preconceitos, e como evitá-los e também como mitigá-los, como corrigi-los. De fato, gente, como vocês podem ver em vários textos e também no debate público, cada vez mais isso de uma forma mais presente, essa busca por essa responsabilidade algorítmica e ética, ela é fundamental, ela é importante, dada a quantidade de problemas que a inteligência artificial já causa hoje em dia e a maneira como esses erros afetam, esses vieses afetam as pessoas, especialmente as minorias e as comunidades marginalizadas. No entanto, esses dois projetos, mais do que focarem só em resolver o viés em um sentido de busca de eficiência desses temas, eu acho que eles também pretendem interrogar criticamente esses sistemas e fazer com que as pessoas consigam compreender um pouco melhor a sua complexidade. Neles, eu me volto para as falhas da visão computacional comercial
como uma maneira de especular sobre as maquinações de sistemas, os sistemas da visão computacional e também o sistema da arte. Então, trata-se de mostrar que esses sistemas não são algo dado, nem certo, com o intuito de contribuir para o entendimento de estruturas operacionais, tanto das supostas máquinas inteligentes, quanto do suposto etéreo mundo da arte. Esse movimento pode apontar para mudanças e correções especulativas nesse sistema, mas, ao mesmo tempo, ele abraça alguns desses resultados inesperados, permitindo uma compreensão até muitas vezes mais poética e experimental da realidade mediada por essas ferramentas e discursos. Então, é um pouco se apropriar um pouco dessas ferramentas comerciais e estar um pouco aberto para esses momentos um pouco para além dessa eficiência, né? Os momentos que muitos programadores e engenheiros considerariam que seriam momentos em que a máquina não funciona, né? Para mim, funciona bastante nesses objetivos que eu disse aqui para vocês, né? Eu termino essa aula destrinchando e tentando ampliar um conceito, agora não mais da tecnologia, mas das artes visuais. Os dois projetos aqui apresentados, ao meu ver, eles podem ser vistos como um novo modo possível, uma ampliação da chamada crítica institucional. Difundido desde a década de 1970, o termo crítica institucional refere-se a uma série de procedimentos que procuram revelar as estruturas que fazem o sistema da arte funcionar. Como aponta a artista estadunidense Andrea Fraser, em um texto que se chama O que é crítica institucional e que eu vou disponibilizar para vocês, associado a essa segunda aula, esse modo de apropriação analítica da arte e de seus elementos segue algumas proposições. A primeira consiste em considerar o contexto social para entender o que é visto como arte. Essa prática trata dos espaços, acima de tudo, como espaços sociais, conjuntos estruturados de relacionamentos que são fundamentalmente relações sociais. Segundo Fraser, a arte nunca é o objeto de arte, mas é uma rede interconectada com esse objeto de elementos socialmente construídos. Nossas experiências em visão computacional, nos projetos apresentados aqui, foram de certa maneira bem-sucedidos porque elas revelam essas construções, tanto dos sistemas da tecnologia como também do sistema da arte. Então, usando o script Recording Art, nós somos capazes de ampliar o leque das relações sociais evidenciadas por Fraser, agora em uma camada mais digital. Então, é uma espécie de uma proposta de crítica institucional 2.0, colocada em prática e que permeia a troca de relações sociais no espaço físico do museu e que também considera as trocas que também ocorrem nas camadas digitais em um mundo cada vez mais organizado, de acordo com critérios e categorias de sistemas comerciais dos algoritmos e da tecnologia contemporânea como um todo. Então, como discutem Fraser e outros praticantes da crítica institucional, a arte ela não está isolada das transformações sociais de seu contexto. Por isso, eu acredito ser pertinente buscar e construir uma crítica institucional um pouco mais atualizada e ampliada, adicionando também agora essas infraestruturas digitais que atuam em imagens contemporâneas, incluindo as do museu, as dos museus e de suas coleções, entendendo-as como parte de um contexto social contemporâneo e interconectado. Em outras palavras, a minha defesa aqui é que a crítica institucional seja atualizada para incluir trocas sociais, incluindo novos processos de legitimação artística, agora também resultantes da tal chamada inteligência artificial. Pensada aqui não só como algo que é resultante da máquina, mas de uma relação máquina-humano, como a gente vai ver na próxima aula, nosso terceiro encontro. Bom, seguindo aqui então agora o nosso terceiro encontro, eu gostaria de iniciar um processo que eu acho fundamental quando a gente fala de tecnologia, especialmente das tecnologias contemporâneas, como as práticas de aprendizado de máquina e a visão computacional. Eu falo de um processo que eu chamaria aqui de materialização da tecnologia, que, como o próprio nome diz, tenta dar conta de materializar, visualizar, entender, destrinchar tudo o que ocorre em diversas ferramentas tecnológicas e que, a princípio, é muito difícil de ser compreendido por nós. Para fazer isso, eu vou, em especial, tentar problematizar e desconstruir a ideia de que a inteligência artificial
é um processo plenamente automático e aparentemente mágico. É, não é. Aqui eu me inspiro na pesquisadora Donna Haraway, que escreve que a tecnologia não é vista, não é uma vista de um lugar nenhum. A referência teórica principal para eu fazer isso nesse encontro será um autor chamado Álvaro Vieira Pinto. Vieira Pinto foi catedrático da Faculdade de Filosofia da então Universidade do Brasil, que vem, passou a ser, tempos depois, a Federal do Rio de Janeiro, e ganhou destaque quando ele fez parte do Instituto Superior de Estudos Brasileiros, o ISEB. Por lá, ele foi chefe do Departamento de Filosofia. Como muitos intelectuais de seu tempo, Vieira Pinto teve que se exilar por conta da ditadura, e em grande parte ficou nesse período de exílio no Chile. Para vocês terem uma ideia do brilhantismo do Vieira Pinto, o educador Paulo Freire, por exemplo, considerava-o seu grande mestre. Então esse é um pouco o nível de qualidade desse teórico, que para mim vai ser fundamental para a gente discutir algumas questões aqui. Alguns conceitos do Vieira Pinto, que eu quero apresentar brevemente. Em seus textos, Vieira Pinto ele questiona constantemente as razões para que o Brasil não consiga e não conseguiu até agora ser moderno. Mesmo tendo uma intelectualidade efervescente, isso ele está falando na década de 1950, então uma época de Celso Furtado, Plínio Salgado, Cepal, etc. Em termos específicos de 1950 também, a gente pode pensar que os setores conservadores do Brasil, que tão logo iriam viabilizar o golpe civil-militar, já estavam presentes no país e isso, sem dúvida, ajudava a atrasar ainda mais esse desenvolvimento de fato transformador do Brasil. Mas o problema, segundo Vieira Pinto, era um problema, então, eu acredito que ainda seja, um problema estrutural. Né? Nós somos um país não hegemônico e isso nos obriga, em parte, a não nos emanciparmos. Né? Para ele e todo o pessoal da CEPAL, que é a Comissão Econômica para a América Latina e o Caribe, uma das razões para essa falta de emancipação é a desigualdade do Brasil. Né? É o fato dos ricos serem muito ricos no Brasil e os pobres serem muito pobres por aqui. Vieira Pinto escreve que a questão principal do Brasil é que somos um país com muitos tempos históricos. E eu não estou falando aqui só do tempo rural e urbano, que é uma camada disso, evidentemente. Mas mesmo nas cidades, nós temos muitas realidades urbanas diferentes. Né? No campo também, né? Realidades rurais diferentes. Né? Essa fixação do Vieira Pinto de pensar em como romper isso, como transformar essas diferentes temporalidades em uma só e assim superar o subdesenvolvimento do país. Essa era a grande obsessão e foi a grande questão trabalhada por Vieira Pinto nos seus trabalhos e nas suas aulas, nas suas pesquisas. Para ele, para que isso acontecesse, isso só pode se dar a partir da criação de novos repertórios técnicos que pensam o trabalho e a tecnologia, e aqui já temos uma materialização da tecnologia, porque o Vieira Pinto, toda vez que ele vai falar de tecnologia, ele fala de trabalho. Essas duas coisas estão juntas. Né? A grande obra do Vieira Pinto foi, na verdade, um calhamaço de dois volumes que somam mais ou menos 1.000 páginas, né? Escritos com uma erudição realmente muito impressionante. Evidentemente, eu acho que é difícil aqui resumir tudo que ele escreveu nessas 1.000 páginas, mas por isso eu vou me focar um pouco mais no volume 1, ainda assim de maneira bastante superficial. Né? Eu quero apresentar uma ideia central para vocês, ao menos para do Vieira Pinto, ao menos para começar a entender essa obra seminal e ainda muito pouco considerada no Brasil. Né? Esse é um ponto importante para ser dito. Né? Primeiro, a questão da desigualdade de países não hegemônicos. Como que isso é importante no pensamento do Vieira Pinto? Nesse sentido, o autor ele apresenta que há dois tipos de consciência. A ingênua, que não precisa transformar o mundo, e ele cita, por exemplo, a Europa, por exemplo, que afinal o mundo está todo a seu favor, e a nossa, a consciência crítica, que precisa acordar, que precisa de novas ferramentas e novas metodologias. E para que essa consciência crítica desperte, é preciso que o ser humano se dê conta de que a tecnologia é um instrumento social para ele. Né? Para isso, ele dá exemplos correlacionados bem interessantes e que diz respeito a um conceito chamado de amanualidade. Né? É mais ou menos assim. Todos nós possuímos isso. Nós temos
um mundo ao nosso redor a partir de nossas mãos, por exemplo, né? Então, a manual do mundo é o que eu tenho à mão, né? A partir do que eu tenho à mão do mundo, né? E cada situação específica tem o seu grau de amanualidade, né? Então, alguns exemplos de amanualidade que o Vieira Pinto cita. Um homem, esse é o exemplo 1. Um homem com sede, com a sua mão, faz uma cunha, toma água e bebe, mata a sua sede e resolve o seu problema. Esse é um exemplo 1. O exemplo 2 é um homem com o mesmo problema, ele está com sede, mas agora ele amassa um pouco a argila e substitui a mão por uma cunha de fato. Ele não usa mais só a mão como cunha, ele produz uma mão com essa argila. Em seguida, num terceiro exemplo, um mesmo homem, uma mesma água, o mesmo problema, sede, mas agora com uma caneta, uma caneca, desculpa, ricamente feita em porcelana de design inteligente, pensado para o seu maior conforto, né? Então, entre essas mãos rudes do primeiro exemplo e a caneca de porcelana do último exemplo, há apenas uma variação no grau de amanualidade. Qualquer homem que juntou suas mãos e tomou água, ele é capaz de ter uma noção de manualidade e de produzir também, por que não, a mais sofisticada das cunhas. É só uma questão da técnica e do uso dessas técnicas, e dispor os instrumentos, saiba fazer essa cunha. Ele não dispõe as ferramentas e a habilidade para isso, né? Então, a diferença entre a mão e a cunha é uma diferença unicamente dita por aquilo que você tem ou não ao alcance da sua mão, né? Nesse sentido, é também entender que o pobre, ele não tem a caneca de porcelana, não porque ele não sabe fazê-la, mas porque ele não tem as condições sociais para isso, né? Esse é um ponto fundamental aqui. E aqui, com essa tríade de ideias, nós conseguimos enxergar que parte fundamental do pensamento de Vieira Pinto segue a tal lógica da materialização da tecnologia. Eu comecei, esse nosso terceiro encontro. Para que assim, a partir dela, a cunha seja de fato realizada da melhor maneira possível. Então, a partir desse conceito do Vieira Pinto, eu gostaria que você esquecesse ou tentasse ao máximo evitar ideias abstratas da tecnologia contemporânea, como nuvem, automatismo pleno, caixa preta e tantos outros conceitos vindos do norte global e muitas vezes de grandes empresas da tecnologia. Esses conceitos fracos, eles escondem os problemas das tecnologias atuais, porque configuram tudo o que acontece em lógica de uma espécie de uma consciência ingênua. Portanto, ainda citando Vieira Pinto, materializar a tecnologia é, primeiro, entender as geopolíticas e os contextos específicos de onde a tecnologia é feita e onde ela age, e segundo, entender que a tecnologia não existe como uma função por si só, mas essa função é para o homem e é ele que determina qual é a função dessa tecnologia. E por fim, no terceiro ponto, entender que também que essa dinâmica se dá a partir do trabalho, né? Dito isso, apresentando essa lógica de materialização da tecnologia a partir desses conceitos chaves do Vieira Pinto, eu gostaria de voltar para o nosso assunto principal do curso, que é o aprendizado de máquina e a visão computacional. Eu me pergunto agora, como podemos, e desculpa aqui o trocadilho, enxergar a visão computacional a partir dessas lentes do Vieira Pinto, né? Bom, para materializar a visão computacional, a chave é também vê-la, uma das chaves possíveis é também vê-la a partir do trabalho humano. Para materializarmos as tais máquinas inteligentes, eu vou aqui mostrar um projeto que eu realizei que tenta mostrar que máquinas inteligentes são, na verdade, máquinas com humanos inteligentes, né? Que essas coisas não iguais, né? Em parceria com a plataforma de arte online Aária e o grupo de arte e inteligência artificial Gaia, que eu ajudo a coordenar no C4AI do Inova USP, eu realizei esse projeto, que vocês podem ver aqui uma imagem, que se chama Exchange with Turkers, em português, Trocas com Turkers, que foi basicamente um website que evidenciou o papel dos humanos nas inteligências artificiais e suas condições de trabalho. Embora frequentemente apresentadas como automáticas e autônomas, o aprendizado de máquinas depende do trabalho de muitos humanos. Nas janelas de bate-papos desse site, foi possível conversar com algumas dessas pessoas que realizam os Human Intelligence Tasks, HITs, pequenas tarefas que são utilizadas para construir os bancos de dados das IAs.
Este trabalho é marcado por uma lógica de pertencimento nulo diante do que se constrói, e marcado por uma lógica e também por baixíssima remuneração, né? Mais ou menos, enquanto o salário médio nos Estados Unidos é de 7,25 dólares por hora, esses HITs, esses trabalhos remotos, quem faz, esses trabalhadores, recebem em média não mais que 2 dólares por hora, né? Mas quem são de fato esses Turkers, esses trabalhadores? Os números variam muito, mas atualmente cerca de 500 mil pessoas, e já há alguns artigos mais recentes que apontam que esse número pode ser maior, que pode chegar a 1 milhão de pessoas, que realizam esse tipo de trabalho em plataformas de trabalho como a plataforma remota Amazon Mechanical Turk, mantida pela empresa norte-americana Amazon. Eles são chamados de Turkers por conta de uma história do passado. A palavra Turker se deve a uma máquina criada pelo inventor húngaro Wolfgang von Kempelen, chamado The Turker, e supostamente ela era capaz de jogar xadrez. Mas o aparente comportamento automatizado era, na verdade, controlado por uma pessoa que estava escondida dentro dessa caixa e que ficava ali fazendo esse suposto automatismo da máquina e que ninguém conseguia ver essa pessoa, né? Então, inviabilizava a pessoa para parecer que aquele sistema era automático, que era uma máquina que estava fazendo aquilo, né? No século XVIII, o Kempelen, ele viajou pela Europa inteira com essa máquina, né? Era uma espécie de uma homenagem, de uma ode às máquinas inteligentes. Mas, de fato, apenas possibilitadas pela exploração humana executada como um divertido jogo e de maneira invisibilizada. Hoje, a lógica do trabalhador invisível que treina a inteligência artificial permanece praticamente a mesma. Não mais na forma de um show público, como foi no caso dessa máquina do Turker, mas agora numa escala de magnitude global. Algumas pesquisas apontam que, e essas pesquisas também devem já estar um pouco defasadas, que 75% desses trabalhadores que trabalham no Amazon Mechanical Turk são dos Estados Unidos, aí depois tem 16% da Índia e 9% de restantes de outros países do mundo, inclusive o Brasil. Estima-se que de 2 mil a 5 mil trabalhadores podem ser encontrados na plataforma a qualquer momento. Então existe esse excesso de mão de obra disponível também. E por isso que é tão possível e tão fácil precarizar essa mão de obra. Tem muitos trabalhadores ali disponíveis para realizarem essas tarefas, né? Essa massa de trabalhadores deste subsolo das práticas tecnológicas aumenta a cada dia e é considerado o telos final do trabalho algorítmico, de acordo com o pesquisador Ed Find no seu livro O que os Algoritmos Querem. Trata-se da nova conquista da economia capitalista algorítmica, a do não lugar de trabalho, território tão diluído quanto difícil de se regulamentar. Eu considero também que é um caso bastante prático do que o Marx chamava de externalização do trabalho, que faz que não apenas o trabalhador se torne algo, que o trabalho se torne uma existência externa, mas que existe fora do conjunto desses trabalhadores, né? A oportunidade dos Turkers conhecerem e estabelecerem contato entre seus pares é praticamente nula nessas plataformas de trabalho, como no Amazon Mechanical Turk, né? O que, evidentemente, impede uma articulação dessa categoria em torno de uma regulamentação trabalhista, por exemplo, né? Como reação a isso, o site que eu criei, o Exchange of Turkers, reservou uma das janelas, um espaço exclusivo para que os próprios Turkers convidados conversassem entre si, e quem visitava o site nessa janela específica poderia apenas visualizar essas conversas entre os trabalhadores. Para realizar o Exchange of Turkers, nós publicamos uma chamada de participação no próprio Amazon Mechanical Turk, e a partir dali foram selecionados alguns Turkers de perfis variados, contratados para trabalhar 30 minutos por dia, com exceção de domingo, que era um dia livre para eles, respondendo às perguntas do público de quem entrava ali, de quem digitava, de quem conversava com eles, né? Esse tempo foi estimado de modo a não sobrepor as suas cargas de trabalhos rotineiras no Amazon Mechanical Turk, e o valor de trabalho, hora trabalho pago para eles, foi muito mais superior do que o Amazon Mechanical Turk, foi mais ou menos de 16 dólares a hora, né?
A estrutura, e não é também, não significava que os trabalhadores ficavam ali disponíveis a todo tempo na nossa plataforma, né? Uma vez por dia, eles tinham que entrar no nosso sistema e dialogar com as pessoas. Essa era um pouco o trabalho, né? Pouco, a remuneração era baseada a partir disso. A estrutura desse site, ele seguiu a lógica dos chats da década de 1990, da década de 90, que foi uma época que me interessa muito, porque a internet ainda não seria dominada por grandes plataformas e pelo tal capitalismo de vigilância. A qualquer momento, então, você podia entrar nesse site e iniciar uma conversa com esses profissionais, né? Para enviar sua pergunta, nós sugerimos que o visitante no site antes lesse o perfil do trabalhador e um símbolo de ponto de interrogação que fazia parte da janela específica do chat desse trabalhador, né? Quando a pessoa clicava, aparecia uma mini bio daquele trabalhador específico, né? Era uma maneira também de contextualizar, de mostrar, olha, aqui é um humano com algumas opiniões próprias, com individualidades e assim por diante, né? Eu vou ler aqui um ou dois perfis desses trabalhadores para pensarmos um pouco sobre a realidade desses trabalhadores e para materializar essa tecnologia dita como plenamente automática, né? Primeiro, percebam como essa trabalhadora que vocês estão vendo, essa mini bio aqui, chamada Sônia, nos faz pensar em como esse trabalho muitas vezes possui uma relação com a própria questão de gênero, muitas vezes, e também na sua preocupação em mostrar que não se trata de um trabalho simples, né? Ela diz: Eu sou Sônia, 41 anos, casada, mãe de um menino de 10 anos e uma menina de 5 anos, de 5. Né? Ela diz que ela trabalha na plataforma do Amazon Mechanical Turk desde 2014 e que ela utiliza o dinheiro desse trabalho para ajudar no orçamento mensal, mas também para comprar alguns brinquedos, alguns presentes para os filhos dela. Né? Eu gosto muito desse final porque mostra muito um pouco dessa característica mais precarizada desse trabalho. Né? Eu costumo repetir, ela diz, né? Se trabalhar, você não vai receber. No Amazon Mechanical Turk, tudo depende 100% de você. E eu também quero registrar. É errado pensar que a internet dá dinheiro fácil. Isso não existe. Agora, numa outra mini bio, dessa vez do trabalhador Júlio, ele mostra um pouco como esse trabalho invisível para nós é, na verdade, um trabalho que muito real. E que atinge o seu corpo e a sua saúde mental, né? O Júlio é formado em produção audiovisual, ele mora no interior de São Paulo, ele ficou desempregado em 2016, em plena crise, e começou a trabalhar no Amazon Mechanical Turk, né? Ele diz aqui ele costuma sentir dor nas costas por longas horas de postura difícil em frente ao computador, né? Também reclama da péssima remuneração, né? Também dentro do site é possível você ver também alguns momentos em que ele reclama que ele não consegue dormir muito bem, porque toda vez que ele vai dormir ele pensa que pode ter algum trabalho com uma remuneração melhor no sistema da Amazon Mechanical Turk, ele nunca sabe quando isso acontece, isso pode estar acontecendo enquanto ele estiver dormindo, e que isso afeta muito o sono dele, né? Mas por que que isso importa, né? Por que que importa se aproximar e entender esses trabalhadores, né? Como o Vieira Pinto já nos mostrou nos anos 50, eu acredito que seja fundamental nós materializarmos a tecnologia a partir da lógica do humano e do trabalho. Parte considerável do automatismo só se viabiliza graças a uma ampla exploração de forças de trabalho produzidas por humanos. Então, enquanto engenheiros, programadores e outros profissionais do campo da IA são remunerados de acordo com um teto salarial médio praticado, além de muitas vezes serem visibilizados, os Turkers aqui, dispostos a dialogar com o público no meu projeto, são invisibilizados a ponto de serem considerados ghost workers, por alguns teóricos, trabalhadores fantasmas. Mesmo que momentaneamente, eu quis tirá-los da abstração da nuvem e repensar com eles formas radicais no mundo do trabalho e uma sociedade tecnocapitalista. Esses diálogos acontecem muito, tentar no site, tentar muito estimulá-los a pensar como poderia ser diferente, né, essa realidade de trabalho, né? E para que isso aconteça, nada melhor do que a gente dialogar com aqueles que estruturam esses sistemas e que praticamente nunca são considerados. Eu também gostaria de destacar que o projeto Exchange of Turkers, ele foi um projeto concebido e desenvolvido por mim, mas que teve a participação do programador Bernardo Fontes, do designer Guilherme Falcão e do pesquisador Gabriel Pereira. Foi também uma parte importante da programação do site foi realizado pelo programador Luciano Ratamero
teve consultoria de um outro programador, o Adriano Ferrari, e também teve apoio do Center for Arts Design and Social Research e também de um projeto chamado History of AI da Universidade de Cambridge, que eu fiz parte durante a realização desse projeto. Bom, gente, com o material dessa terceira aula, eu incluo um PDF que contém não só as conversas que nós tivemos com os trabalhadores Turkers durante o tempo que esse website estava ali de maneira interativa, né? Mas também o texto que está aí não é só as conversas que aconteceu no site, mas também complementações que foram feitas por eles após o projeto ter se finalizado. Eles puderam reler esse material e também complementar com notas de rodapés algumas das considerações que eles foram fazendo quando eles estavam trabalhando de maneira remunerada, né? Também essa segunda parte foi remunerada. Também eu incluo também, como texto, como material para vocês verem, um artigo que eu escrevi com o Gabriel Pereira, com o professor Fábio Cosma e com o pesquisador Gustavo Aires, sobre os Turkers brasileiros, né? Então, mais uma especificidade dentro da especificidade, para mostrar também que a geopolítica importa muito, né? Há diferenças fundamentais entre os trabalhadores do Sul global e os trabalhadores do Norte global. Uma delas é a dificuldade de receber o pagamento de forma direta, né? E esse texto é um artigo que foi publicado na revista Contracampo. Esses materiais, eu acredito que eles podem ser um bom início para quem se interessar por essa camada ainda muito pouco discutida nesse suposto automatismo das máquinas. Bom, gente, começando então aqui nosso quarto e último encontro, né? E aqui você é convidado a entender o conteúdo oferecido nas aulas anteriores a partir de um panorama maior do que a inteligência artificial, entendendo que foi ensinado aqui como parte de uma continuidade de um processo histórico muito maior do que só a tecnologia contemporânea. Para isso, eu quero fazer algo diferente nesse encontro, né? Hoje, a nossa aula ela será também uma espécie de um ensaio visual, somente com muitas imagens que estão em datasets de treinamento da chamada visão computacional. Então, eu gostaria que, conforme vocês fossem me ouvissem, também o vídeo vai mostrando algumas dessas imagens, né? Algumas dessas imagens que treinam visão computacional. O que são essas imagens, né? São fotos em termos gerais, né? Não essas que eu estou mostrando efetivamente agora, mas elas são imagens triviais. São fotos de pizzas, a maioria de pepperoni, porque são muito relacionadas aos Estados Unidos, de famílias felizes e brancas, de cachorros, de gatinhos, de pessoas saudáveis praticando esportes e também de outras trivialidades que integram o suposto retrato da vida cotidiana realizado por canais hegemônicos de produção e de circulação do conteúdo imagético. Essas, então, são algumas das muitas imagens contidas em bancos de dados, né, que eu chamo de datasets aqui, e que são utilizados para fazer essa tal visão computacional que a gente já discutiu aqui, né? Eu fiz uma experiência em algumas dessas imagens para convidar a você a pensar sobre a superestrutura que esse campo da inteligência artificial e essas imagens estão inseridas. Por isso, eu acho que não se trata só de entender, identificar os seus usos e também de mitigar as suas problemáticas, né? Isso até pode resolver alguma coisa ou outra situação problemática do uso da visão computacional, mas me parece algo muito pontual, como eu falei no primeiro encontro, né? Em processos tecnológicos de grande escala, como as que ocorrem na inteligência artificial, nós precisamos, acima de tudo, entender as forças históricas, opacas e ideológicas que fazem esses processos tão poderosos. Entendê-los como a continuidade de ações hegemônicas, normativas, a partir de imagens da visão à distância, que já marca nosso mundo e a maneira que nós o organizamos há séculos. Por isso, essa nossa conversa aqui é também uma espécie de chamamento para que essa discussão, muitas vezes especializada e aparentemente muito técnica, ela seja mais aberta, ela seja mais inclusiva, para que outras pessoas, não só os programadores e os engenheiros, possam também participar. É urgente a construção de um campo da IA e do aprendizado de IA máquina mais crítico e mais aberto, né? Eu vou tentar materializar e destrinchar melhor essas imagens que treinam a visão computacional
a partir dessas imagens que vocês já estão vendo na tela aqui em alguns momentos, né? Essas imagens que vocês estão vendo, elas foram obtidas com a ajuda do programador Bernardo Fontes. Elas são experiências realizadas a partir de um dataset específico, o Open Images, da empresa estadunidense Google, e que eu já mostrei rapidamente na primeira aula. Lembra aquela imagem com algumas imagens que tagueavam imagens de copos ou garrafas de vinho? Então, fazia parte desse dataset. Mas agora aqui, até para a gente não se perder nos 9 milhões de imagens que constituem esse Open Image, esse grande dataset, o meu foco aqui é ainda mais específico. Eu estou interessado nas imagens, nas cenas do Open Image, que representam a fauna, a flora e os cenários naturais ainda pouco explorados por processos capitalistas, né? A seleção dessas imagens relacionadas à natureza não foi uma tarefa complexa. Para separar isso não foi difícil. Já que os datasets de visão computacional, como esse do Google Images, eles separam, muitas vezes, seus arquivos em categorias a partir de uma lógica diretamente relacionada à prática da taxonomia moderna. Há categorias para espécies de plantas, por exemplo, de animais, além de uma fixação por mamíferos de grande porte. Depende muito de cada dataset, mas basicamente tem um pouco essa noção de taxonomia moderna, né? Esses e outros exemplos de datasets, não só o Open Image, eles são, na verdade, um convite para a gente se lembrar do próprio Carlos Linneu, o botânico e médico sueco, que popularizou a nomenclatura binominal da ciência, espécie, subespécie, etc., assim como a do francês, filósofo francês Michel Foucault, no seu livro As Palavras e as Coisas, em que ele escreveu que a taxonomia ela não é sobre descobrir o nome das coisas, mas fazer com que o mundo só contenha coisas com nome. Muito mais complexo do que separar as imagens da natureza desse dataset é, na verdade, entender o que elas realmente significam no contexto social mais amplo do modismo da IA. Como eu já falei para vocês, a pesquisadora Donna Haraway afirma que processos como o da inteligência artificial estão longe de ser uma vista de lugar nenhum, o que também nos estimula a possíveis novos olhares. Como de fato ver o que a IA nos oferece? Como enxergar para além do clichê de um futuro plenamente automático ou do próprio, um outro clichê também, do alarmismo que seremos vítimas das nossas próprias ferramentas? Qual é o projeto maior em que a IA está inserida? Essa foi a minha busca e a do programador Bernardo com essas imagens. Quando o Bernardo propôs uma experiência em programação que invertesse o jogo da visão computacional, nós logo pensamos nos processos da engenharia reversa. O código em Python que foi utilizado nas imagens desse ensaio visual que vocês estão vendo aqui, ele é capaz de identificar as seleções das áreas específicas das imagens do Open Image que contenham algum tipo de rotulação. São pequenas delimitações nas imagens, chamadas por engenheiros e programadores de meaning boxes, caixas de significado. Feita essa identificação, identificação dessas caixas, onde isso foi tagueado, o comando de programação criado pelo Bernardo Fontes foi realizar o inverso do que a IA comercial faria. Em vez de destacar essas imagens mais nobres das imagens, apagá-las por completo. Então, os resultados são essas obras, são essas sobras de imagens que vocês estão vendo aqui, que não são importantes para a visão computacional, são carcaças. Podem ser entendidas também como regiões onde essas imagens não receberam o tal do trabalho humano que eu discuti na terceira aula, na aula anterior. Ou seja, onde o tagueamento não foi realizado pelos tankers, né? Essas carcaças, elas podem não ser mesmo úteis para quem quer apenas entender o que se passa nas cenas. Mas, ao excluir o que se considera importante e destacar tudo aquilo que foi desconsiderado, essa experiência nos ajuda a entender algo para além das situações específicas aqui retratadas. Eu quis muito compartilhar essa experiência para tentar convencê-los de que quando olhamos para imagens que treinam computadores, nós precisamos mais do que apenas enxergá-las. A verdade é que antes de serem treinadas por esses datasets, os computadores não são capazes de ver, não no sentido que damos essa palavra. Talvez um verbo mais adequado para o processo de aprendizado de máquina e o que ele executa seja, na verdade, ler. Ainda assim, né, ler uma cadeia de bits.
Ainda assim, há um certo nivelamento na própria ideia de leitura, né? Que é algo um pouco mais complexo do que está acontecendo, né? Pelo menos a leitura humana. Essas cenas contêm tagueamentos, marcações, rotulagens para o computador, a partir das quais eles aprenderão a identificar um conjunto de informações, como um carro, uma pessoa, uma árvore, uma pizza, né? Acho que isso tá um pouco claro já para vocês, né? E acima de tudo, eu quero mostrar que essa nossa experiência em programação de destrinchar essas partes dessas imagens pode nos ajudar a entender, e eu acho que isso é fundamental, entender que a visão computacional é muito menos um processo complexo de ver e suas múltiplas mediações, e muito mais o processo de extrair, segmentar e de descontextualizar, né? Nas imagens deste ensaio que vocês estão vendo aqui, nós vemos aquilo que os profissionais envolvidos no processo de criação de conhecimento científico, dos programadores aos turkers e engenheiros computacionais, consideram sobressalentes, excessivo, desnecessários. Neste exercício, que eu considero até um tanto poético, nós vemos o que é invisível para as máquinas. E mais do que isso, nós encontramos muitas vezes beleza e valor nessas informações descartadas, o que talvez seja uma habilidade muito mais exclusivamente humana de fato, né? Nós somos também aqui privados do que foi considerado fundamental para o processo científico, aquilo que merece ser visto e compreendido, aquilo que possui possui valor nas suas mais variadas acepções. Aqui nós também somos convidados a lembrar, isso também é muito fundamental, que a ciência não é neutra, mas sim sempre uma prática social histórica. A ideia de uma ciência descontextualizada, vista como uma ferramenta cujo valor normativo depende exclusivamente do uso que ela se faz para emancipação ou dominação, ilustra o prevalecimento da razão instrumental nas sociedades capitalistas contemporâneas. E eu acho que a reinserção crítica das práticas científicas em seus contextos históricos sociais mais amplos é um dos primeiros passos para que a gente possa fazer a ciência algo realmente emancipatório, né? Consciente a partir de suas práticas e consciente como esse pensamento científico foi de fato construído. Por quem, como e para quem, né? Assim, para nós, para mim, eu acho que eu quis mostrar muito para essa nosso último encontro, a analogia da inteligência, da artificialidade e da visão da inteligência artificial, como ela se coloca hoje, muitas vezes de uma maneira superficial no debate público, ela não me parece válida quando posta em comparação com o humano, na sua infinita diversidade, nas suas subjetividades. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que essa inteligência, essa artificialidade e essa visão da inteligência artificial, ela se aplica sim a uma inteligência, a uma artificialidade e a uma visão, não de um humano, mas de um projeto maior, o projeto capitalista, colonial, que vem se desenvolvendo e evoluindo há séculos, e suas práticas de ver e escolher à distância territórios e corpos para, muitas vezes, dominar e sobre os quais, a partir dessa dominação, obter o lucro. E agora eu gostaria de terminar um pouco com duas imagens, né? E dar um pulo histórico bastante grande, né? O primeiro é essa imagem do Tratado de Tordesilhas, né? Que dividiu o nosso país, dividiu o Brasil, a partir de uma decisão vinda da Europa, de Portugal, entregando territórios aqui para famílias que nunca sequer haviam pisado no nosso território, né? Então, essa vetorização, que é tão cara à inteligência artificial, aos seus processos de aprendizado de máquinas, é a mesma das linhas traçadas no mapa que dividiu o nosso país a partir da elite europeia, né? O mesmo também, uma outra imagem aqui que eu mostro e compartilho com vocês, é a própria ideia da divisão do continente africano, né? A divisão atual do continente africano, ela se deu a partir de uma discussão de homens brancos em uma sala fechada na Alemanha, no que ficou conhecido como Conferência de Berlim, em 1884 até 1885, né? Foi organizada por Otto von Bismarck, e essa divisão territorial da África teve a participação de países europeus, mas também dos Estados Unidos, né? Então, nós estamos sim falando de visão, né? Mas daquela específica que corresponde aos olhos do dominador e que muitas vezes atua de maneira
distanciada a partir de, imagens, nesse caso de mapas, e no caso da visão computacional, a partir desses datasets. Com essa imagem do continente africano e a sua violenta segmentação, eu quero relacionar as imagens do Open Image que vimos aqui e pensarmos sobre como a visão computacional é, em essência, a continuidade e a potencialização de uma visão à distância histórica que já atua na construção do mundo pelo norte, né? Na construção do que é o mundo pelo norte já há muito tempo. Então, mais uma vez, eu gostaria muito de citar a Harvey e dizer que a inteligência artificial ela não é uma vista de um lugar nenhum. Né? Para além do marketing de um futuro plenamente automático, o importante é nós notarmos como as práticas viabilizadas pela IA são parte de um projeto maior. Este empreendimento se potencializa a partir dessa positividade científica ocidental vinda do século XVIII e toma mais potência a partir de uma noção de racionalidade cada vez mais centrada em dados. Nesse sentido, o aprendizado de máquinas é parte de uma continuidade dos modos coloniais proposto, por exemplo, por Quijano, a partir do conceito de colonialidade do poder, que indica como as relações e discursos impostos e práticas, né, impostas no período colonial continuam para além da própria colonização, pois se atualizam a partir de novas embalagens, agora no caso da visão computacional. Assim, a partir de espaços vetoriais e processos estatísticos, a inteligência artificial enquadra conhecimentos coletivos legitimados como padrões. Esses conhecimentos coletivos padronizados não surgiram na máquina, mas de contextos históricos, como da própria França moderna e os métodos estatísticos colocados em práticas nas instituições de sua época, inclusive nos museus e nas suas coleções. Por isso, para o pesquisador Pasquinelli, e eu coloco aqui um brilhante estudo, como texto para esse nosso último encontro, o grande paradigma da inteligência artificial não é a invenção de um novo modo de classificação humana, mas o deslocamento de uma norma. Isso é muito interessante, né? A IA, para ele, para o Pasquinelli, desloca uma norma institucional, que é a do Estado e de suas instituições, para uma norma computacional, que se vale dos dados legitimados anteriores para a extração de mais dados correlacionados, agora via grandes empresas de tecnologia. Nesse processo, o institucional passa a ser computacional, mas não houve uma ruptura em relação à normatização imposta, né? Ela continua sendo a base principal. É por isso que eu estou tão preocupado, e fiquei tão preocupado, especialmente nesse último encontro, a colocar a inteligência artificial nesse contexto maior histórico. Bom, ter essa consciência histórica para falar da inteligência artificial, aprendizado de máquina e visão computacional é fundamental. Fundamental, primeiro, para a gente não se deslumbrar apenas no discurso de marketing, muitas vezes propagados pelas grandes companhias de tecnologia. Fundamental também para entendermos como os processos tecnológicos atuam em nossas vidas, historicamente também. E eu creio também que nos ajuda a pensar relações, reações em relação a isso, né? Reações que não sejam apenas uma crítica, uma tecnofobia, mas um entendimento de que o aprendizado de máquina é também o aprendizado desse projeto maior colonial. E para de fato transformarmos processos como a visão computacional, por exemplo, nós precisamos não só desaprender a máquina, mas também desaprender o humano, ou desaprender pelo menos as práticas históricas humanas hegemônicas, vamos dizer assim, né? A grosso modo. Talvez um primeiro passo para que isso de fato aconteça, é ter essa consciência histórica desses processos tecnológicos. Eu acho que é um pouco isso, gente. Eu queria passar, na verdade, muito mais nessa aula, essa consciência histórica para quando a gente for pensar criticamente sobre a inteligência artificial, né? Também, de novo, lembrando um pouco o nosso terceiro encontro, essa ideia de materializar a tecnologia, de pensar que o trabalho na nuvem é um trabalho que existe, mesmo que a gente não mais consiga ver esse trabalhador, né? E também mostrar
essa capacidade que não é exclusiva da arte, mas que também é da arte, de tentar um pouco, a partir de metodologias mais experimentais, de usos mais experimentais dessas ferramentas, ajudar nessa materialização, ajudar um pouco nessa diminuição da opacidade desses sistemas de tecnologias contemporâneas. Bom, acho que é isso. Eu agradeço bastante a paciência de vocês em acompanhar esse curso até aqui. Chegamos no final. E se você se interessou nesses quatro encontros, eu sugiro fortemente que vocês leiam os textos que eu estou disponibilizando, eu deixei separados por aula, né? E que também, nesses textos, pesquisem as referências bibliográficas que estão neles, né? Porque eu acho que isso vai ajudar vocês a também irem trilhar os seus próprios caminhos, vendo o que vocês mais se interessam. Tem muita gente bacana, muita gente crítica, com perspectivas bastante críticas, não só no Norte Global, mas também no Sul Global. Vou tentar colocar isso bastante na bibliografia para vocês. Para vocês também poderem aumentar esse repertório crítico em relação à inteligência artificial. Acho que é isso. Um abraço e muito obrigado. Oi, pessoal, tudo bem? Estou aqui para responder algumas perguntas que apareceram aqui no chat. Vamos lá. A primeira pergunta que eu tenho aqui é do Fonseca, se não me engano, não tem o nome inteiro aqui. É possível construir um banco de dados que dê para fazer machine learning com quantas imagens? Olha, varia muito, assim. Esses datasets de visão computacional mais importantes, que são usados para. Enfim, para essas aplicações mais comerciais, reconhecimento facial, coisas maiores, vamos dizer assim, ela costuma ter muitas imagens, milhões, muitas vezes. Mas há outros datasets bem pequenos, por exemplo, um exemplo meio aleatório. Tem um dataset para câmera de celular reconhecer espécies de plantas que não tem tantas imagens assim. Não varia tanto assim. Então, depende muito. Mas esses, mais especificamente, que eu estou falando, desses grandes projetos e tal, costumam ser na base de milhares e muitas vezes de milhões. Várias pastas, subpastas. Pergunta 2. Até que ponto os vieses desses bancos de dados impactam na vida cotidiana o cidadão brasileiro? Bom, eu acho que impacta. Em várias camadas, né? Quer dizer, se a gente pensar que não só a gente aqui no Brasil, mas no mundo inteiro, né? Pensar que várias das nossas infraestruturas digitais estão muitas vezes foram treinadas muitas vezes por esses mesmos bancos de dados. Então, enfim, esses vieses acontecem desde coisas mais triviais, não sei. Uma câmera de celular não reconhecer um corpo humano porque a tonalidade dessa cor não é tão branca quanto existem esses datasets, ou até mesmo para você tentar um empréstimo bancário e ter alguma coisa relacionada com imagens que você já utilizou. Agora, é importante notar só, já que essa pergunta faz referência ao cidadão brasileiro, que na aula 2, eu acho que no encontro 2, na parte 2 dessa nossa conversa, conversa não, né, gente? Porque foi só uma gravação, mas os Turkers, esses trabalhadores remotos, quando você pega os Turkers, esses trabalhadores do Sul Global, Brasil, África, Índia, você percebe uma questão geopolítica mesmo. Eles têm muito mais dificuldade para receber esses pagamentos. Muitas vezes eles recebem créditos que precisam ser utilizados na Amazon, no site de compras da Amazon norte-americana, o que inviabiliza eles de fato conseguirem uma coisa, porque imagine o preço do frete para isso, o tempo de entrega.
Então, eles têm que criar vários outros sistemas, revender esses créditos para outras coisas. Nisso, eles vão perdendo dinheiro. Então, aí tem uma diferença o fato de esse trabalhador é brasileiro, indiano ou estadunidense, etc. Vamos lá, pergunta 3. A colonialidade está no software, no hardware ou na infraestrutura? A pergunta é boa, dá para responder da mesma forma trocando ou com o e, né? Então, na verdade, acho que a colonialidade está nas três, né? Essas três camadas, assim, né? A camada do software, que é esse, né, do serviço computacional, né, desses programas, etc., mas também está no hardware. Então, se você pensar que eles foram treinados muitas vezes com esses datasets com vieses, e quem os treinou, quem os programou, também é uma questão. No hardware, porque, enfim, a parte física do computador é uma parte, enfim, super problemática, né? A gente sabe, com mão de obra precarizada, etc. E a infraestrutura também, né? Várias questões, mas também, sei lá, se você for pensar só nos cabos submarinos que, enfim, conectam as redes de internet, etc., isso já dá uma noção de que essa colonialidade está aí também, né? Pensando um pouco nessa colonialidade, num termo um pouco a partir do, enfim, do próprio conceito muito utilizado pelo Aníbal Quijano, né? Que é essa ideia dessa colonialidade do poder, quer dizer, algumas práticas mais diretas dos projetos coloniais, eles até não acontecem, pelo menos não na sua magnitude como antes, né, com trabalho escravo, etc. e tal, mas várias dessas lógicas e dessas estruturas continuam a partir, muitas vezes até de formas institucionais, né? Por isso pensar essa colonialidade como uma colonialidade do poder, então é claro que ele também vai estar nessas diferentes camadas também. Pergunta 4. Como faz para ter acesso a esses datasets? É muito fácil, gente. Acredito que todos os datasets que eu comentei na aula tá disponível na internet. Você geralmente encontra um site que tem um paper ou alguma coisa assim explicando um pouco como foi feito e como funciona o dataset. Tem um dataset para fazer o download. E é um pouco isso, assim. É um contexto muito acadêmico, assim. Muitos desses datasets foram criados em Stanford, Columbia, especialmente em universidades estadunidenses mesmo. Então, tem um pouco essa camada também de você conseguir facilmente ter acesso a eles. Pergunta 5. Gostei muito das aulas, tem uma pergunta. Eu tenho uma pergunta, que é também uma reflexão sobre o filme Recoding Art. Ao pegar IAs treinadas a enxergar padrões, ou treinar IAs a enxergar tais padrões, o que exatamente a visão computacional pode oferecer de interessante ou auto-reflexivo ao analisar obras de arte? Eu acho que, enfim, acho que pode oferecer várias coisas, assim, né? Você ter um sistema que é treinado para reconhecer elementos visuais, né, numa imagem, elementos numa imagem, de uma determinada maneira, quando você coloca um outro tipo de conteúdo que até estimula esse sistema a cometer alguns erros, né, alguns equívocos, etc., isso vai fazer você entender o modo de funcionamento tanto desse sistema que está tentando ler esses elementos, mas também o sistema que esses elementos estavam inseridos, que foi colocado nesse outro sistema de, vamos dizer assim, de significados diferentes, né? Então, eu acho que é uma via de mão dupla, assim, uma coisa meio, se você colocar um sistema comercial para ler um museu, eu acho que você consegue entender algumas práticas comerciais, ou pelo menos de display comerciais, etc., que estão no museu de uma maneira indireta. Inclusive pensar que as próprias obras de arte são também, de alguma maneira, produtos, né? Diferentes dos produtos dessas, que, enfim, que essas IAs são treinadas para ler, mas de alguma maneira dentro do mesmo sistema capitalista. Mas de outro modo você também conhece, consegue também uns resultados inesperados, curiosos, assim, né? Tipo, a gente, por exemplo, percebeu que muitas vezes quando, não sei se eu falei isso nessa minha apresentação gravada, já não me lembro mais. Mas muitas vezes que essas IAs comerciais liam obras que eram emolduradas, elas tendiam a ler isso como uma janela, né? Isso é uma interpretação que pode ser, enfim, interessante para você pensar a própria ideia de moldura e a própria ideia de um, desse
desse espaço de significações diferentes que é o próprio espaço da arte, né? Como uma janela para alguma outra coisa. Enfim, acho que depende de como que você usa esses resultados também, né? Descartá-los ou tentar enxergar eles de uma outra maneira. Eu acho que foi isso. Deixa eu ver também, não sei se parece uma forma de se... Eu acho que é isso, gente. Então, eu fiquei combinado aqui, estava falando com a Júlia aqui, que eu fiquei combinado de, ao longo dessa semana, complementar um doc com as referências bibliográficas, que eu vou colocar, que parece que alguém comentou aqui. Vou colocar o nome dos artistas também que eu citei, para vocês poderem pesquisar depois com mais calma. E acho que é isso, gente. Boa noite a todos.